quiser, pode tirar o outro cabo e botar esse aí pra carregar a câmera. Porque eu não tô usando a câmera da porta. Não, eu tô buscando, porque esse cabo também é deitado. Passar uma saída aí, ó. Até abrir a boca. Você dirigindo. Respeita, Rafael. Eu não gosto de dirigir aqui não, é muito confuso essa faixa aqui. Nem faixa tem pra pessoa parar no sinal vermelho. Tem lombada. Foi esse posto aqui que a gente coisou o carro, né? Foi. Eu desmontei o banco. Foi mais pra frente. Então. Ó, 6h50 a gente tá passando aqui. De lá pra cá foi quantos km? Oh, my God.
primeira. Foi a primeira. Cadeira?
pra duas pessoas. Deixa eu passar.